Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais uma deliciosa receita. Atendendo pedidos, hoje eu vou mostrar para vocês como que eu faço meu burger. Então se liga aí, e esse meu blend é composto por fraldinha e a própria gordura da carne, é maravilhoso pessoal. Eu inicio fazendo porções de 150 gramas cada. Para a remoção do ar e facilitar a modelagem do meu steak, o processo é esse. Pessoal, eu tenho um modelador de hambúrguer, caso você não tenha, é muito simples moldar seu steak. É só apoiar sua porção de carne sobre a tábua e ir apertando ela e modelando, e no final você terá um lindo steak. Como eu estou fazendo uma quantidade maior do que a que eu vou consumir, eu separo meus steaks com filme plástico, pois dessa forma você pode deixar armazenado em seu congelador. Agora com a minha faca eu separo a quantidade que eu vou utilizar. Confere aí como que ficou bonito nossos steaks. Agora é aquela hora de quem quer chuva tem que fazer chover. Eu gosto de iniciar o processo dando aquele trato nas fatias de bacon, mesmo porque eu quero ele bem crocante. Com a grelha no primeiro andar e braseiro com intensidade de 6 a 7 segundos, bora pôr essas delícias pra assar. Após 6 minutos eu virei e eles ficaram assim. Vai ficar por mais 6 minutos e aí a gente tira para descansar. E para quem gosta de bacon bem crocante, o segredo tá aí, ó. Depois de 12 minutos de grelha de fogo bem intenso, deixa descansar. Agora é hora do nosso protagonista dessa receita. Eu tempero apenas com sal e pimenta do reino. E como o hambúrguer vai para grelha, eu gosto de usar o sal de parrilha. E dê uma olhada só como é que ele fica. E olha só essas fatias de bacon. Steaks temperado, partiu grelha. Eu vou deixar assando esses steaks por 6 minutos de cada lado. E enquanto os steaks assam, vamos preparar nossos pães para tostá-los. Esses pães ficarão aí por aproximadamente 3 minutos. Passados 6 minutos, eu viro as carnes e aproveito para passar minha maionese especial nos pães. Na descrição do vídeo tem um modo de preparo dela, hein? Agora eu adiciono o queijo cheddar sobre as carnes. E é duas fatias por carne, né, pessoal? E depois que o queijo derrete, é só fazer a montagem dos burgers. Ah, e lembra do bacon? Escuta aí então, ó. Nossa, é essa crocância que eu tô falando. Montagem finalizada, agora é só colocar a parte de cima e partir para abraço. E se liga aí como é que ficou, ó. E é assim que eu gosto do meu burger artesanal. Bom, então bora experimentar. Valeu! Ei, não deixa de mostrar essa receita para aquele seu amigo metido a churrasqueira, hein?